Há muito tempo, por estradas obscuras percorri. Em uma delas, esta fez história que ficou na memória para a eternidade. Trago a vocês, encontrando com um desconhecido, o Poço. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, são muitos bichos aqui, é difícil fazer abertura, ok? Já estou com cigarro aqui pra ajudar com a fumaça.
tenho que ficar andando pra lá e pra cá pra evitar, principalmente porque eu virei a lanterna aqui pro meu rosto pra poder estar fazendo essa abertura. Então eu vou ser rápido aqui e na continuação do vídeo eu conto a história do local. Faz muito tempo que eu não venho aqui e eu espero estar obtendo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô posicionando aqui, tá, pessoal? Nossa, a câmera tava com um pouco de zoom, mesmo na abertura. Mas é isso, pessoal, faz muito tempo que eu não venho aqui. Por sorte, o mato está baixo. Cara, olha essa árvore, dá uma olhada nisso. É difícil ficar parado aqui pra pôr um zoom ou tá pra... Opa, opa, opa. Cara, tem um zilhão de bicho colando em mim aqui. Vocês não têm noção. Eu tenho que estar tirando a todo momento, tá? Então é o seguinte, pessoal. Vou ser rápido aqui pro lado de fora. Aqui é o seguinte, antigamente, muito antigamente, essa foi... É óbvio que foi reformado, né? Mas foi um local onde havia um coronel aqui, coronel. Eu não sei direito dizer a patente, tá? Essa é a história que me passaram, ok? Eu não posso confirmar por algo relatado em alguma coisa que confirma isso, tá? Mas a história diz que era de um coronel, um general, coronel, tá? E ali no fundo tem um poço onde coisas eram jogadas lá, tá? Não vou estar citando aqui para não ter problemas. Cara, tô vendo uma janela toda torta ali, ó. Faz muito tempo que eu não venho aqui, pessoal. Ali no fundo tem um poço. Acho que dá para mostrar por aqui pelo lado. Vou olhando bem ao chão aqui, porque é perigoso, tá? Animais peçonhentos e tal. Mas eu vou estar entrando aqui no local. Logo ao lado ali tem mais duas casas, tá? Que eu também filmo nessa mesma... Sempre filmei na mesma gravação. Certo? Para quem conhece aqui, é encontrando com o desconhecido, ok? Tenho vídeos antigos aqui do local, só você está procurando no canal. Pessoal, são muitos bichos, dessa vez, muitos mesmo. Eu vou estar entrando rápido aqui no lugar, ok? Aqui havia muitos matos altos, era até difícil estar tendo acesso. Aqui eu peço licença aqui do local. Eu trouxe a outra câmera 4K, tá? Ficar esperto aqui, pessoal, porque muitas coisas já aconteceram comigo aqui nesse lugar, certo? Com certeza essa já vai estar fazendo a refeição aí. Tá passando pra cá. Estou ouvindo algo pra cá, pessoal. Esse quarto aqui, ele já muda aqui o clima dele, tá?
Olha isso, a situação dessa janela. Opa, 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 opa. Olha isso, a situação dessa janela. Deixa eu ver como é que fica aqui sem. Olha isso, escuta. Escuta. Opa, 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 opa. Cara, eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Eu peço que vós se comunique comigo, tanto mentalmente quanto físico aqui nesse momento. Opa, escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui. Esse é o poço, tá? Esse é o poço, certo? E olha aqui a situação. Cara, apesar que aqui, pessoal, antigamente tinha algumas coisas ali, então são muitos bichos andando aqui, me ferroando. Cara, é impressionante o que aconteceu ali, tá? Cara, olha isso. São muitos bichos, vocês vêm mordendo aqui, ó. Vocês não têm noção, tá? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós... No céu, dá uma olhada aqui! Ah, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, olha isso! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, olha isso, cara! Cara, cê é louco. Cara, impressionante, opa, opa. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Cara, olha isso. Olha isso como é que arrepia. Olha isso, pra vocês verem. Cara, é impressionante. Eu vou estar indo pras outras casas lá, tá? Eu vou estar indo para as outras casas. Cara, foi impressionante. Eu peço que nada me acompanhe aqui. Pessoal, eu sempre tive um trabalho muito grande aqui. Eu sempre tive um trabalho muito grande. Opa, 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 opa. Eu sempre tive um trabalho muito grande aqui para estar chegando até aquelas casas, certo? Eu sempre fui aqui pelo lado de cima. Tem um mato verde crescendo aqui, certo? Eu vou subir aqui para vocês entenderem.
Talvez eu possa até colocar cenas aqui de como que era esse pedaço, como que era complicado, e o próprio caminhar aqui do local, certo? Vou olhar aqui o chão também, porque aqui o mato era muito alto, pessoal, tá? Era difícil a visualização da casa, hoje dá pra ver ali ao lado, certo? Ali é pancada, sem dúvida. A altura do mato, pessoal, tá na cintura, cara. Ah, minha nossa. Vamos lá. Ah, caramba. Pessoal, é o seguinte. Eu não sei se eu me perdi aqui agora. E agora? É por aqui? Eu esqueci tudo. Eu não sei se é por aqui. Vamos por aqui. Tá um pouco mais limpo também, entendeu? Vamos facilitar um pouco o negócio aí, que não tá fácil pro Deadline, não. Cara, é muito espinho que tem aqui no lugar. É, com certeza não é o mesmo caminho que eu fiz da outra vez. Que eu já tô vendo a casa lá embaixo, lá. Ai, minha nossa. Você é louco, dá uma olhada, ó. Tá? Tem uma outra mais pro fundo, onde eu já fiz um resgate, certo? Eu nunca cheguei a ir até ali, tá? Naquele. Como se fosse uma garagem, agora parece que tá sendo um armazenamento de alguma coisa ali. Certo? Sempre foi muito difícil o acesso de estar chegando aqui nesse local, certo? Eu vou andar um pouco mais rápido aqui, porque esse mato que eu tô pisando aqui, ó. É complicado, ok? É complicado aqui. Porque embaixo pode ter cobras, certo? Um escorpião aqui ainda, tá? Mais uma cobra, ela acerta pra cima do joelho aqui, dependendo da cobra. Cara, cê é louco. Existem cobras que elas conseguem. Tem cobra que ela se arma pra dar o bote, certo? Só que ela faz. Faz uma única encurvatura assim, ó. Então o bote dela é um pouco menor. Apesar da peçonha, sem chance pra mim, ok? Vai ser muito difícil, tá? A pico de jaca, pessoal. A cobra. Opa, opa. A cobra pico de jaca, pessoal. Ela faz como se fosse um S. E aquilo é uma mola. Onde. Opa, opa, opa. Tem algo aqui. Pessoal, tem algo muito grande aqui andando aqui, tá? É uma mata aí pro fundo, certo? Tô vendo destroços mais lá, eu acredito que não deve ter outra casa. Se tiver, é algo desconhecido, tá? Mas tem algo andando ali, muito grande, tá? Que eu acredito que não deve ser nenhum tipo de vaca ou algo do tipo. Muitos bichos aqui, pessoal, os caras são muitos. Não dá, eles atacam de uma forma. Cara, olha isso. É demais. Não dá pra ficar parado, certo? Eu tenho que ficar esperto aqui, pessoal. Porque eu falo muito de animal peçonhento, cobra essas coisas, mas pode ter outro tipo aqui que pode estar me atacando. E isso não é legal, ok? Parece que tem um tecido ali. Aqui havia um poço, tá? Havia não, tem. Tem um poço aqui, certo? Onde eu preciso ficar esperto, ó, ele tá cheio de mato. Isso camufla
Tá vendo? Isso aqui é um poço. Se eu pisar aqui, já era. Tá? Opa. Não é. Eu achei que era roupas, alguma coisa do tipo ali. É um saco. E aqui tem um outro também, ó. Ali parece que tem mais buracos. É uma região complicada de estar andando aqui, certo? Então eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou estar caindo pra dentro aqui, certo? Eu trouxe a outra câmera, tá? Eu acredito que eu vou estar gravando aqui dentro com a outra câmera. Porque aqui, ó. Opa. Dá pra mim estar gravando aqui com a outra câmera, pessoal. É um lugar fechado. E a imagem vai ficar excelente. Ok? Bom, pessoal, peguei aqui a 4K, tá? A outra bateria, a outra câmera tá desligada, a outra lanterna tá desligada aqui, porque acabou a bateria dela, certo? Tá? Veio acabar aqui bem na hora que eu tava fazendo a troca. A outra dando a continuidade. Opa, um bicho bem no meu ouvido, cara. Aí não pode, hein? São muitos bichos aqui, eu vou estar entrando rápido aqui, certo? Como eu falo, peço licença aqui, como eu falo sempre, eu tenho que estar dando sempre umas clicadas aqui na câmera pra mim estar visualizando o que eu tô gravando aqui e saber que isso tá dando certo, ok? Tá? Ela tem um áudio diferente. Bom, independente da... A imagem com certeza deve estar muito boa. Mas eu tava mostrando pra vocês aqui, pessoal, isso aqui me traz muitas lembranças, tá? Aqui, ó, havia um espelho, certo? As coisas que aconteceram aqui foram impressionantes, eu posso estar até colocando pra vocês. Não tinha nada dessas coisas, cara! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Você tá louco, mano! Cara, tem alguém aqui, cara? Ah! Eu posso estar até colocando para vocês, certo? O local está um pouco diferenciado aqui em relação aqui também. Foi impressionante, pessoal. Tá pegando a sombra da minha mão segurando a câmera aí, tá vendo? Tá, para vocês verem a forma que eu tenho que gravar. Não posso nem tampar aqui o espaço que existe, senão o áudio sai mais abafado do que vocês. Uma vez eu coloquei o pedestal aqui, pessoal, tá? E aqui foi impressionante o que aconteceu, certo? Opa. Tem muitos bichos aqui. Havia bolinhas aqui que apareciam. Eu fiz o resgate sim daquela bolinha que tinha aqui. E na outra casa lá eu fiz também um resgate, certo? Todas estão no The Body Room. Ok? Fica esperto com esse barulho que eu escutei aqui embaixo. Eu tava gravando com outra câmera, nesse mesmo vídeo, tá? Olha isso, que interessante, ó. A forma que tá na parede as coisas. O cheiro aqui é totalmente, cara, é impressionante. Brulha o estômago, vocês não tem noção, tá? Aqui, pessoal, deixa eu clicar aqui pra eu saber o que eu tô gravando. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, ó, havia essa parte de plástico, certo? Vou estar colocando cenas desse momento pra vocês aqui, ó. Quando veio tudo abaixo, foi impressionante. Thank you.
impressionante. Opa, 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 opa! Cara, cê louco! Cara, cê louco, pessoal, dá uma olhada aqui, ó! Dá uma olhada aqui, ó! Olha isso! Como eu fico arrepiado, ó! Cara, o sentimento é pancada, cê louco! Olha isso, olha isso! Cara, impressionante! Impressionante, cara! Cara, tem umas abelhas atacando aqui. E olha isso, olha isso, pra vocês terem uma ideia. Dá uma olhada nisso aqui, a forma aqui, ó. Escuta. Tem algo aqui próximo a mim. Cara do céu, seu louco. Opa. Cara, são muitos bichos aqui me atacando. Cara do céu! Eu vou estar indo lá para outra casa. Vou estar voltando a usar aqui a outra câmera, tá, pessoal? Porque aqui nessa parte aqui vai ficar muito escuro. Aliás, vai com essa aqui mesmo. Senão, cara, devido às coisas que estão acontecendo aí. Havia uma cerca aqui, uma parte. Eu tinha que passar aqui por baixo aqui, era muito louco. Ainda continua com uma forma toda sombria aqui, tá? Seu louco. São muitos bichos aqui, pessoal. Deixa eu posicionar a câmera aqui, ok? Tô posicionando a câmera aqui no palanque, certo? Cara, pra eu poder tirar os bichos aqui. São muitos bichos. Não dou conta aqui. Não tem como. Vou estar acendendo outro cigarro, correto? Olha isso, pessoal. A quantidade de bicho voando, tá? Eu acredito que a câmera deve estar pegando aqui, ó. Olha isso, a quantidade de bicho voando. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. É impressionante, tá? Eu tô usando essa outra lanterna aqui, certo? Ah, eu vou estar entrando ali. Vou segurar melhor aqui. São muitos bichos. Caralho, olha como é que tá isso aqui. Minha nossa. Opa. Olha isso. Cara, com essa câmera totalmente, se eu tivesse com a outra lanterna aqui, ó, eu vou chegar devagarzinho, dá uma olhada. Vou tentar pôr o zoom aqui, certo? Com essa câmera aqui.
aqui no corpo. É complicado. Eu tô bem próximo, pessoal. Olha isso. Opa! Eu vou estar entrando aqui, pessoal. Ainda bem que ele voou, porque tem uma cobra aqui, ó, pega ele. É difícil. Bom, apesar que a minha luz tava, né? Deixa eu ver aqui como é que tá. Preciso clicar aqui. Ok? Opa, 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 opa. Tem algo aqui próximo, pessoal, e não é legal. Caramba, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, como enruga. Pra vocês verem, tá? Pra vocês verem, olha isso. Olha isso. Não sei se essa câmera aqui pegou. Se a... Cara, são muitos bichos. Senta até aqui na câmera. Eu tenho que estar puxando. Tá? Opa, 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 opa. Cara. Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. Tem que tirar, tá? Olha aqui, ó. Você vê que eu não tô mentindo, certo? São muitos bichos. E eu uso as duas mãos aqui, ó. Uma tá segurando essa lanterna pra ajudar aqui, certo? Tá? A outra segura essa câmera minúscula aqui. Tô gravando com ela. O áudio não é bom, mas é pra... Só que aqui é o seguinte, pessoal. Eu vou ter que pegar essa câmera aqui agora. Essa lanterna aqui agora, certo? Tô desligando ela pra mim poder pegar o aparelho aqui. Tá pegando aqui o K2, certo? Tô ligando aqui o aparelho. Vou mostrar pra vocês aqui. Se eu tirar aqui da visão, pessoal, é porque são bichos que sentam aqui em mim. Não tem como. E não dá. Tá? Olha aqui, ó, tem bicho pra todo lado. Voando aqui. Ai, tô falando. Bom. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. É vós que estáis aqui nesse local. Opa, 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 olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso. Olha o aparelho. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente nesse momento. Cara do céu, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! E olha o aparelho! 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 Travou o vermelho, pessoal! Olha isso! Eu vou estar desligando esse aparelho, tá? Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Eu tô guardando esse aparelho, pegando outra no pé. Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Opa, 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 opa! Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso.
isso, pessoal? Cara, cara, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, impressionante. E dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, que isso? Meu estômago tá doendo, minha cabeça também, pessoal. Vocês não têm noção. É isso aí. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Opa, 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 opa.